Dessa aqui, agora é pra dançar, né? Como tá fazendo? Essa música diz mais ou menos o seguinte: eu pensava que era uma música de criança, de Rui. Fui descobrir então a tradução, fiquei um bocado chocado. Isso quer dizer um bocadinho assim: tio, vamos conversar, porque a minha mulher, quando levanta de manhã, só quer o laú.